Seu Boi. Oferecimento: Cachaça Caranguejo, uma paixão brasileira. Você sabe de onde vem o nome da cidade Riachuelo? Daqui a pouco a gente diz. Nossa equipe subiu até o Mirante da Serra da Formiga, um lugar que vale a pena conhecer. E quando foi a primeira vaquejada que aconteceu em Riachuelo? Deda, o historiador, vai explicar detalhes. A disputa da primeira etapa do circuito do Parque Manuel Marinho Pessoa foi cheia de emoção. Teve choro e levantada de troféu. TV Cambão tá tinindo. Tira um fino aí. Quem nunca foi corno que atira a primeira pedra? Valeu, boi! Valeu, boi, tá começando. Raspe a rapa do queijo, arrocha a mulher no beijo, faça a adivinhação. É tempo de São João, corrida em Riachuelo, tá tudo verde e vermelho na Fazenda Divisão. Terra do queijo, terra de grande batalha, terra de riachos e serras. Os rochedos que embelezam o lugar também guardam histórias que viajam desde as origens do povoado. Há duas versões que contam a origem do nome Riachuelo. Uma que vem dos riachos que descem pelas serras, Riachuelo. Essa divisão silábica quer dizer riacho pequeno. A segunda versão vem de Manuel Severiano, fundador da cidade, que ele teria participado da Guerra do Paraguai, a conhecida Batalha de Riachuelo. Então, Riachuelo, riacho pequeno, e a participação de Manuel Severiano nessa guerra, que foi uma das maiores guerras da América Latina. Foi da famosa Batalha Naval de Riachuelo que Manuel Severiano participou como voluntário da pátria. Ao chegar nessas terras, instalou a primeira fazenda com criação de gado, plantações e pontos de venda que faziam parar quem passava nessa rota comercial. Terminou homenageando um importante fato histórico, denominando o núcleo que acabava de chegar. Construiu também a Capela do Sagrado Coração de Jesus. O progresso foi desvinculando o distrito das cidades maiores. Primeiro, desmembrou-se de São Gonçalo do Amarante. Depois, São Paulo do Potengi, até virar município em 1963. E como foi a primeira vaquejada no pé do Mourão, com o vaqueiro pegando boi na mata fechada até crescer e chegar aos parques. E não dá para passar aqui pela cidade de Riachuelo sem levar um pouco da sabença de Deda, historiador, escreveu um livro aqui bem consistente, falando toda a história de Riachuelo, os seus personagens, os tipos, a geografia, enfim, tudo sobre a cidade de Riachuelo. Mas o que eu quero saber hoje de Deda é quando foi, como foi que surgiu a primeira vaquejada em Riachuelo. A vaquejada de Riachuelo, ela se assemelha a todas as outras. Ela nasceu do momento que existia, no final de junho, começo de julho, a apartação, onde os fazendeiros se reuniam para juntar o gado, separar e marcar o gado com ferro quente. Isso que era a apartação. E no final havia uma corrida, como eles chamavam, né? Uma corrida de Mourão, a famosa corrida de Mourão, onde eram apresentados os melhores puxadores de boi e também os melhores e mais bonitos cavalos. Foi daí que nasceu. Isso se embriava pela mata fechada? Era pela mata fechada, porque aqui, eu falo, como falei no livro, é um vale. E aqui era mata fechada e era uma mata densa de aroeira, de mororó e também de ipê. Imagina pegar gado no meio dessa macambira toda. Essa macambira toda. Bem, nós conversamos aqui com o Dedo, esse historiador. No outro programa que a gente vier, na segunda etapa aqui de Riachuelo, a gente vai voltar a conversar para mostrar para vocês novas histórias dessa grande memória aqui da região e de Riachuelo, que é o nosso professor e mestre Deda. Valeu. Edivan, muito obrigado. Riachuelo ainda guarda a leveza do esvoaçar, o colorido no ar, fartura de gargalhadas. Brincar de massa amassada ou de dirigir trator, contemplar esse esplendor e correr em vaquejada. Aqui a história viaja pelo antigo casarão,
na fazenda Divisão pelo antigo mobiliário. Por marcas de centenário, bustos de heróis de guerra, pelas entranhas da serra e as bênçãos do santuário. E a grande novidade de Riachuelo é o mirante, que foi inaugurado no último mês de março. Do alto da Serra da Formiga, dá para se contemplar vários municípios vizinhos. A Serra Branca, frente a frente com a Serra Azul. Um pouco do Purgatório, pense num Purgatório bonito. E uma grande parte das serras que integram o sistema montanhoso da Borborema. E entre essa exuberância de verde e as serras e essa beleza está São Francisco de Assis. Na estrada ninguém cansa de olhar sempre para ela, de ver florir no caminho bela roseira amarela, quadro que não se desfaz, onde a sonhada paz tá na casinha singela. Riachuelo pertence à região do Potengi do Rio Grande do Norte. Fica pertinho de Natal, somente 71 quilômetros. No espaçoso canteiro, barracas e vendedores exibem produtos que vão de alimentos a artesanato. Vaquejada, minha paixão é forró. Meu esporte é vaquejada, minha paixão é forró. Meu esporte é vaquejada, minha paixão é forró. Meu esporte é vaquejada, minha paixão é forró. Simbora! É a maçã, o rei das vaquejadas. Ô mulher, sou arriado, pode falar quem quiser, mas onde tiver mulher, pode olhar que eu tô de lado. Meu esporte é vaquejada, minha paixão é forró. Meu esporte é vaquejada, minha paixão é forró. Eita, que no próximo bloco você vai ver vaqueiro trabalhando e vai saber também o que estão orquestrando para o aniversário do vaqueiro mais velho do Brasil.